Conforme dados do Tribunal de Contas do Estado, este ano a Prefeitura de Piancó gastou R$ 1,5 milhão com a pasta da cultura. A maior parte desse gasto para o custeio de promoção de festa dançante e praça pública, as duas principais, Carnaval e Santo Antônio. Mas se não bastasse tanto dinheiro público empregado em festa, o prefeito de Piancó vai promover mais uma e ainda mais cara. Ele contratou a banda Calcinha Preta ao custo de R$ 180 mil por 90 minutos de show no dia 7 de novembro, aniversário da cidade. Enquanto os prefeitos se queixam e até protestam contra a crise financeira pela queda no repasse do fundo que financia os municípios, na prefeitura de Piancó parece que dinheiro não é problema. Basta ver também todo o gasto do município com propaganda, quase R$ 500 mil em apenas um ano. Quer promover o seu negócio? Anuncie aqui no jornal Folha do Vale. São mais de 400 mil visualizações no YouTube e milhares de visualizações em todas as nossas redes. Entre já em contato conosco e anuncie no maior jornal de Itaporanga. Jornal Folha do Vale, um jornal feito por quem tem credibilidade.